Oi gente, tudo bem? Na receita de hoje vou fazer um bolo de banana caramelizado delicioso, fofinho, feito no liquidificador, então bora para a receita. Em uma panela eu vou colocar uma xícara de açúcar, vou ligar em fogo médio e vou deixar ele derretendo até caramelizar. Depois eu vou transferir todo esse açúcar para minha forma, essa minha forma tem 20 centímetros de diâmetro. Aí com a espátula você vai espalhando todo o caramelo na forma, assim nas laterais. Tem que ser rapidinho, tá gente? Senão o caramelo esfria e depois não dá para mexer mais. E em seguida é só ir adicionando as bananas. Aqui eu tenho 4 bananas cortadas em rodelas. Eu estou usando a banana prata, mas pode usar a banana da sua preferência. Aí você vai espalhando assim, ó, por todo o açúcar. Coloca nas laterais também para ficar mais bonito. E com bastante banana, né, que fica bem mais gostoso. E ficou assim, ó, bem caprichado, com bastante banana. Se você não quiser cortar em rodelas, pode colocá-las inteiras também, tá? Não tem problema nenhum. E agora é só reservar e vamos fazer a massa. No liquidificador vou colocar 3 ovos, 1 xícara de açúcar, 4 colheres de sopa de margarina ou manteiga, 1 xícara de leite. E agora eu vou bater tudo isso no liquidificador por uns 2 minutinhos. E depois de bater tudo muito bem, eu vou adicionar 2 xícaras e meia de farinha de trigo sem fermento. E vou bater bastante por uns 3 minutinhos. E com o liquidificador ligado ainda batendo a massa, eu vou adicionar 1 colher de sopa de fermento em pó para bolos. E vou bater por 10 segundinhos. E a massa já ficou pronta, bem rapidinho. E agora é só colocar na forma por cima das bananas. E enquanto isso eu já deixei meu forno pré-aquecendo a 180 graus. E vou levar por 40 minutos no forno. E o bolo já assou, acabou de sair do forno, está bem quente. E é importante desenformar agora, porque se esfriar vai ser mais difícil. E eu já volto já para mostrar como que ele ficou. E olha esse bolo, gente, que maravilha! Olha que lindo que ele ficou. E tá um cheiro maravilhoso aqui. E eu vou cortar um pedaço para vocês verem como que ficou essa massa, fica fofinha. E olha essa massa, gente, que fofura! Deliciosa! Tenho certeza que vocês vão amar se vocês fizerem. E se você gostou da receita, curte e compartilha. E aproveita e se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!